Oi, gente! Galera, aqui o cantor Thiago Silva e passando aqui para parabenizar meu amigo Rodrigo Borges. Rodrigo, parabéns pelo seu dia, cara. Que Deus te abençoe e continue sendo esse grande cantor, esse grande compositor, esse caboclo maravilhoso, esse grande ser humano, tá? Hoje, dia 22, feliz aniversário, meu irmão! Que Deus te abençoe sempre! Alô, turma, tudo bem? Eu sou o cantor André Costa e tô passando para desejar um feliz aniversário pro meu amigo Rodrigo Borges, esse cantor, compositor maravilhoso, já esteve gravando comigo aqui no estúdio, gravou uma música linda, tá? Que você seja muito feliz, todos os seus sonhos se realizem, porque nós somos livres para amar, um novo amor vou encontrar. Eu tive medo de contar os meus segredos, hoje vou me declarar. Abraço, irmão. Beijo no coração. Gente, descobre irmão não é só dentro de casa. Sabia? Você é um grande irmão meu. Tá aqui no meu coração, cara. Feliz aniversário. Deus te proteja muito. Você, toda a sua família. E tô morrendo de saudade de tocar viola, bater um papo, tá? Outro dia eu tava pensando que eu tava precisando conversar com alguém. Você mandou uma mensagem, depois a gente conversou e você me ajudou muito. Você é um grande irmão e um grande amigo. Ótimo compositor, ótimo cantor também. Deus te abençoe. Abraço, Rodrigão. Fica com Deus. Delírios de amor. Aí, Rodrigo, meu amigo. Um grande abraço pra você aí. Saudade de você, hein, cara. Tempo que a gente não se vê. Já deve ter aí uns 2 anos e pouquinho, 2 anos e meio, mais ou menos. Eu moro por aqui. Queria deixar aqui um grande abraço, um feliz aniversário aí, que essa data venha se repetir ainda por longos anos, né? Uns 200 anos, vai. Vem ficar bem velhinho aí cantando, que você canta muito. Aqui eu só arranhei, porque quem canta mesmo é você, né? O máximo que eu sei é escrever, nem tocar eu sei direito, não. E pra ter uma voz dessa sua aí não é pra qualquer um, não. Um grande abraço aí pra você, pra sua família, espero que todo mundo se divirta aí.